E aí, rapaziada, como é que vocês estão? Sejam bem-vindos a mais uma live da Hitmasters Brasil. E hoje a live vai ser o segredo para deixar o seu beat profissional, tá ligado? Então vamos que vamos, ó. Então deixa eu ir aqui pra minha tela do FL. Então, rapaziada, eu tô aqui na tela do meu FL Studio e hoje eu vou mostrar qual é o segredo principal e quais são os segredos para você deixar o seu beat profissional. Porém, antes de eu ensinar isso para vocês, plano, eu preciso falar para vocês o que é que faz seu beat se tornar amador, tá ligado? Rapaziada, vamos para a primeira coisa que eu considero assim que faz com que o seu beat se torne amador, tá ligado? Qual é o primeiro erro, né? Primeiro erro que vocês mais cometem disparado, mano. Disparado. É você não prezar pela qualidade, ou seja, a falta de qualidade na fundação do seu beat. O que é que eu quero dizer com isso, rapaziada? O que é que eu considero como fundação? A fundação do seu beat, nada mais, nada menos, que são os seus samples. Se você não sabe o que é sample, é simplesmente um trecho de som que faz com que represente um som de uma bateria, um som de uma palma, enfim, sons percussivos em geral, grave também, etc. Tudo isso a gente diz que são, a gente se refere a samples. Então, sempre que eu falar samples, você lembra que são pequenos trechos de áudio que tem um som de percussão, de 808, de voz, se você quiser também. Então, eu vou dar um exemplo aqui, ó. Então você vê, ó. Tem as paradas meio manjadas. Bota isso aqui, ó. Snare bem abafado. Vou programar rapidinho para vocês aqui, só para vocês terem noção. Vou fazer aqui as paradas completamente iguais, mas eu vou desativar esses três últimos aqui, só pra gente ouvir o que é um loop ruim, tipo, construído com percussões lixo, tá ligado? E o loop, o mesmo loop. Tudo tá na mesma posição, vocês podem ver que tá praticamente um espelho aqui. Só que os três últimos estão desativados, que são os bons. E aí eu vou mostrar pra vocês o ruim e o bom, beleza? 3, 2, 1. Então. Você vê que, tipo, esse kick não tem muito impacto. Isso aqui tá meio abafado. Esse hi-hat é meio estranho. Você vê que ele tem uma sobrinha no fundo. Então são pequenas coisas, tá ligado? E você vê que não são samples legais de ouvir, velho. De verdade. Não tem muito agradável, não. E agora eu vou mostrar pra vocês o loop com samples bons. Você vê que fica bem melhor, velho. Olha a diferença. Você vê que fica muito mais equilibrado quando você tá usando samples de alta qualidade. Então, essa é a primeira coisa. A primeira coisa que faz seu beat se tornar amador é justamente a falta de qualidade nos samples. Você usa samples ruins e manjados. Ou seja, sample que, porra, sei lá, mano, que já vem no FL Studio, isso, não, mano, não desce, tá ligado? Esquece os samples do FL Studio, não usa essa zorra. E, velho, sempre esteja em busca de bons drum kits, tá ligado? A segunda coisa que faz com que os seus beats se tornem muito amadores, tá ligado? Tipo, é literalmente a seleção preguiçosa de timbres, mano. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Eu vou fazer uma melodia rápida aqui. E, inclusive, eu preciso explicar pra vocês o que é timbre, né? Rapaziada, pra quem não sabe, cada instrumento musical, ele tem um timbre específico, tá ligado? Então, tipo, se a gente vê, o violão tem um tipo de timbre, o trompete tem outro tipo de timbre e assim por diante. Por quê? O timbre, a gente diz no mundo da música que é a característica de cada instrumento. Então, tipo, você sabe que a característica do som de um trompete, de um piano é diferente da característica de um cavaquinho, de um violão, tá ligado? São sons diferentes. Então, são características sonoras diferentes, logo, eles têm timbres diferentes. Deu pra entender? Então, mano, quando a gente diz seleção de timbre preguiçosa, que é o que geralmente a galera mais amadora faz, é justamente o fato das pessoas não se importarem com isso, tá ligado? Tipo, muitos amadores, eles pegam qualquer timbre que eles veem e eles simplesmente jogam, mano. E não é bem assim, tá ligado? Eu vou mostrar aqui pra vocês que geralmente a galera faz. Abre qualquer plugin aqui que toque instrumento no FL Studio. Tem uns caras que me aparecem com isso aqui, ó. As paradas fora do tempo, ó. Você vê que, tipo, essa melodia aqui, nada, é a mesma merda, tá ligado? Tipo, é um cocô, mano. Tá ligado? Eu fiz de propósito pra mostrar pra vocês exatamente. Tem muita gente que faz isso, mano. Que pega aqui, abre essa parada aqui e faz dessa forma, que nem um louco, tá ligado? Agora eu vou mostrar pra vocês quais são os seis ingredientes de um beat brabo, tá ligado? Primeira coisa que o cara faz antes de começar a fazer um beat brabo, e eu falo porque eu penso dessa forma, e a primeira coisa que eu defino, mano, antes de fazer um beat sair colocando quadradinho aqui, é o seguinte, eu vou até resetar isso aqui. Primeira coisa que eu chego quando eu tô com o FL Studio aqui aberto, eu vou lá e antes de fazer qualquer coisa, eu defino o que eu chamo de big idea, tá ligado? Todo beat brabo, mano, todo beat profissional, ele tem uma big idea por trás, tá ligado? Então você tem que pensar, o que é uma big idea, Monte Cristo? Justamente, big idea é, mano, a grande ideia, tá ligado? O que é que tem. Qual é a grande ideia por trás do seu beat, tá ligado? Ele vai ser um beat pra festa, ele vai ser um beat que faz as pessoas se sentirem mais confiantes.
ele vai ser um beat que faz as pessoas ficarem tristes ou melancólicos, ou vai ser um beat que simplesmente traga paz para as pessoas que ouçam? Qual é a grande ideia por trás do seu beat, mano? E o mais importante de tudo também, uma coisa que também é tão importante quanto, na verdade, é a vibe. Que vibe que você vai trair pro seu beat, mano? Vai trazer pro seu beat, tá ligado? Vai ser uma vibe calma, vai ser uma vibe agitada, tudo isso tá relacionado com a Big Idea. Então vamos supor, existem vários tipos de rap que você pode fazer e você pode trazer o estilo que você quer fazer como uma Big Idea também. Ah, Monte Cristo, posso escolher então a Big Idea como se, pô, eu quero um beat de trap como se, por exemplo, se fosse pra, sei lá, pra Gunna rimar ou pra Rod Rich ou Matuei e etc, tá ligado? Então você pode definir essa Big Idea dessa forma também, porque cada MC ele escolhe um tipo de beat, então fica mais fácil até se você se sentir mais fácil de definir qual vai ser o lugar que esse beat vai dessa forma, tudo bem, mano. O que você precisa nesse momento é definir pra que lugar o seu beat vai, mano. Porque sem você definir isso, não tem como você escolher um timbre, não tem como você escolher percussão, porque tudo vai girar em torno dessa grande ideia, dessa big idea, né? Que a gente fala em inglês, é a mesma coisa, big idea, tá ligado? Então, primeira coisa que eu defino é isso. Nesse momento, rapaziada, eu quero fazer um beat, tá ligado? Que tem uma vibe étnica. Eu sou muito ligado nessas paradas de vibe étnica. Mas uma vibe étnica, quando eu falo, é justamente escolher um instrumento, tipo, uma melodia que traga vibe oriental, africana, tá ligado? Mas antes de a gente começar a compor nossa melodia, você tem que ter uma escala definida. E a escala vai se relacionar, rapaziada, justamente com a vibe e a big idea que você definiu. Então, a grande ideia, a vibe que você quer trazer pro seu beat. A cada escala musical, pra quem não sabe, escalas musicais são um conjunto de notas que literalmente soam bem entre si. Então, imagina. Não sei se vocês já tentaram tocar qualquer instrumento musical, mas provavelmente a primeira vez que você tocou em algum instrumento musical, não saiu nada que preste, tá ligado? Por quê? Você vai ver um piano, um teclado, ou até mesmo um violão. O piano, ele é cheio de teclas, mano, tá ligado? Tipo, literalmente teclas. E se você teclar cada uma de forma aleatória, o seu som vai ser aleatório, mano. Assim como no violão. Se você tocar uma corda de forma aleatória, mano, tocando, sei lá, colocando o dedo em qualquer lugar, não vai sair o som que preste, mano. Por quê? Porque você não sabe quais são as notas que você tem que tocar pra que aquilo soe harmônico. E a boa notícia é o seguinte, aqui no FL Studio, o FL Studio, ele fala exatamente quais são as notas que combinam entre si. É, no caso, ele entrega justamente na cara a escala musical que você tá colocando. Então, tipo, ah, eu quero uma escala menor, que geralmente remete a emoções mais tristes. Então, ele vai selecionar as notas combinadas em sequência ou até mesmo juntas, vão trazer uma vibe mais triste. Ah, beleza, mas Monte Cristo, não quero fazer uma vibe triste, não. Eu quero fazer uma vibe feliz. Beleza, tem escala maior pra você, tá ligado? Então, mano, existe essa série de coisas que você pode estar usando como artifício pra você conectar mais com a Big Idea. E é essencial, mano. É essencial que você, pra você fazer um beat realmente profissional, brabo, você tem que estar com uma escala bem, bem definida, mano. O que, é que a gente vai partir agora? Fazer uma boa seleção de timbres, rapaziada. Eu vou colocar aqui e vou buscar qualquer timbre aleatório aqui e começar a testar timbres, tá ligado? E agora eu vou criar uma melodia secundária pra fazer uma cama, tá ligado? Eu gosto de fazer isso. Então eu vou chegar aqui e vou selecionar alguma coisa que seja interessante. Tentar buscar, por exemplo, um aperjeito aqui no Purity, que é outro programa que é legal e ele é bem leve de você usar, sacou? E agora a gente vai buscar um grave foda, tá ligado, mano? Mas eu vou usar aqui algum dele. Esse aqui, por exemplo. Esse é bom, esse é bem grande. O que o Hero 8 tem que acontecer nesse Hero 8, mano? Vocês têm que saber o que um Hero 8
o que é um grave foda, né? Que é o, vamos dizer assim, dos seis ingredientes de um beat brabo, ele é o quinto, tá ligado? Qual é a definição de um grave foda que eu tô fazendo aqui? E eu preciso descrever isso pra vocês. Mano, um grave foda, ele se comunica bem com a melodia, tá ligado? Você vê que ele tá batendo justamente nas partes que a melodia bate. Mas repara que ele não tá em excesso. Por que que ele não tá em excesso, mano? Justamente porque eu coloquei ele nos pontos certos, mano, sacou? Como é que você sabe quais são os pontos certos? Simples, testando. Você não vai pegar o FL Studio hoje e você vai fazer uma linha de grave e vai ficar foda, mano. O grave foda, ele se comunica bem com a melodia e, além disso, ele manda na percussão. O que eu costumo dizer? A melodia manda no grave, ela é como se fosse a chefe da música, é a melodia. E o grave, ele é como se fosse o gerente da música, porque ele manda na percussão, que é o resto. Então, mano, basta você colocar um grave que seja simples, não seja muito carregado e que esteja na posição certa, mano. Tipo, trazendo aquele gostinho de quero mais pro beat, vamos dizer assim. Que você vai conseguir, a partir desse grave, dessa melodia, fazer uma percussão, que eu considero que é o sexto ponto. Uma percussão foda. Uma percussão foda, ela tem elementos que trazem a dinâmica, mano. Que o beat precisa, tá ligado? Um ritmo contagiante, o balanço perfeito entre previsibilidade e surpresa. Geralmente, uma percussão foda, ela tem que ser parcialmente previsível. Uma percussão que as pessoas consigam saber o que é que tá acontecendo e elas consigam dançar, tá ligado? Pular, seja lá o que for, fazer mosh, etc. E tipo, tem que ter a surpresa também, que é o que faz o beat se tornar cada vez mais interessante. O que é que eu vou fazer agora, mano? Vou pegar, vou fazer o Gana, os sons do Gana tem muito Rin, então eu vou abrir aqui o kit do Aylan. Pegar o Rin. Que é esse sonzinho aqui. 20. Ei, vocês estão me ouvindo, rapaziada? Digita um. Vou até aumentar um pouquinho o volume do Heroic, que é o grave da música. Só que qual é a onda? Essa percussão, como eu disse, a percussão tem que ter alguns itens de imprevisibilidade, ou seja, tem que ser alguma coisa, os elementos surpresa, né? Vou clicar e arrastar essa percussão que eu gostei. E aqui, ó. Qual que é a onda? Eu vou pegar e colocar aqui, ó. Nesse quadradinho aqui, mano. Por quê? Porque eu já sei que aqui já faz o tempo que eu curto, tá ligado? Vocês vão ver o efeito que isso aqui dá, ó. Pega o zão. Ele vai ficar logo depois do kick, ó. Você vê que ele acompanha, ó. Se você colocar um quadrado acima, aqui, tipo aqui, vai ficar feio. Não tão feio, mas vai ficar estranho. E aqui também. Então eu prefiro colocar aqui, ó. E aí, agora a gente vai adicionando outras coisas, tá ligado? Outra coisa também, o hi-hat, mano. Já ia esquecendo. É bom a gente adicionar um hi-hat, então. Simplesmente clica com o botão direito nele e aperta Fill It Two Steps pra você fazer a base do hi-hat, tá ligado?